gravar isso, vídeo obrigado, né? Ei, gravar, amiga do Rafa, ei, gravar vídeo obrigado é um saco, não é? É um saco. Ei, gravar vídeo com gente chata, fazer janta. Tá, gente, janta, fazer chata. Só porque a gente tá brigada, a gente vai cozinhar uma lasanha na casa dele. Pronto. Exatamente isso. Pra passar, é isso. Pra acabar com os boatos, não é? É isso. A filmagem tá ficando terrível. Aham, quer que eu filme? Eu acho melhor. Porque tu sabe que eu não sei, né? Tu sabe que eu não sei. Então eu filmo. Tu sabe que eu não sei. Gente, que saco, sabe? Que porra, que é um escroto. Hein? É, uma babaca. Chegamos. Que chatice, velho. Que merda do caramba. Ai! Tá, que saudade que a gente tá. Uma coisa linda da minha vida. Uma coisa mais linda da minha vida. Tá com saudade? Mas claro, saudade. Cara, não, não vídeo não, mas eu não vou você. Tudo bom? Não sabe como tu tá fazendo falta com a gente lá no estúdio? Imagina a falta que tu faz, rapaz! A falta desse teu sorriso, desse teu cheiro não, cheiro dele. Chegamos a fazer uma jantinha, hein? A gente vai gostar pra você. Vocês vão cozinhar bastante? Tudo? Vai ser legal, vai gente. Vai ser bacana aí com o Rafa. É. Tu lembra do bordão, né? Qual o bordão? É, Carona foi dançando. Lembra? E o bordão a gente sempre faz uma coisa pra cima, que é tipo assim, ó. E aí, gente, é tudo bacana. Falando de entonação, alguma divertida, pode ser? Gente. Lembra daquele tempo, 2014? E aí, gente, tudo bacana? Essa galera que tava com saudade de ti. Ó, a gente trouxe compras, tá? Isso, pra fazer uma lasanha. Fazer uma lasanha. Receita, ó. Lasanha? Receita, ó. Legal. Da legal. Mama, precisa da mama. Legal, só uma pergunta. Eu posso ficar vendo uma série enquanto vocês cozinham, mas de boa. Lembrei porque a gente tá brincando. É, saudade da minha casa, né? A gente veio cozinhar na casa do Rafa hoje, tá? Isso. Veio bagunçar aqui, veio usar as coisas dele aqui. A casa isso. Dele é de veraneio, porque ele mora em São Paulo agora. Mas que bom que a gente tá nesse clima gostoso. É, gente, esse e clima gente... de saudade, seja né? Seja bem-vindo. Obrigado, bem-vindo, gente. Bem-vindos à minha casa, a cozinha de vocês, tá? Não tá bagunçada, não tá bagunçada. É. Fique à vontade, tá? Tá. É... Outro dia posso, eu vou fazer lá em casa. Posso ligar a luz? Tá. Daqui? Tá. Outro dia eu vou fazer na tua lá em casa. Casa. Quando tu vier pra cá de novo, daqui uns 2 anos e meio. 2 anos e meio pra programar. A gente... Verão, tu passa aí, não passa? Verão? Verão, vou passar aqui. Verão, vou passar aqui, então, tá? Então, a praia é tudo. A gente combina um negocinho, tá, né, Thalita? A gente combina demais umas baladinhas, um churras, cerveja. Ó, coisa boa, que ao contrário de certas casas, tem panela. Tá suja, tem que limpar. Ô, então fica maior, à vontade. Assim, amigo. Não tem maior. Ah, tem essa aqui, ó. Essa. Ó. Vai seguir filmando? É assim que funciona o dele. Ai, é muito pequeno, gente. Isso é, só que é, é que isso aqui é uma pessoa é uma solteira. Tampa, né? Ah, é muito pequeno. É que eu sou um cara solteiro. Ah, tá, eu faço duas. Costumando já levar na cabeça. Ouviram, gente? Ouviram? É um cara solteiro. Legal, deu uma piscada. Nada. Legal. A Thalita vai lavar a cara pra meter vídeo. Isso aqui é da tua mãe. É minha mãe, tava aqui até agora. Tá legal, ó, mãe, peguei, viu? Me cobra, viu, mãe? Tá aqui, ó. Tá aqui, acabei de pegar. Tá aqui até agora. É eu verdade. Tô 3 anos já com a. Pô, não tem nenhuma coisa assim, não? Não. Olha aqui. Ó, oh, Rafa, esses potinhos são caros, ah, né, mano? Quase caro. Não tá ficando um mais dia eu fui caro. Comprar, eu podia pegar um desse, né? Eu fui comprar e achei tão caro e desisti. Sério, tá lindo. E tem um sério? Aqui vazio pra ti, ó. Olha, tá que eu esqueci aqui, hein, mãe? Isso é mesmo. Ô, mãe. Tá levando, hein, mãe? Ó, oh, mãe! Isso é meu! Ó, participação do Rafa de ano depois das 11, que tá com saudade, ah, deixa ó. Deixa eu lavar aqui, ó. Na oh. Casa dela é um passo pra lavar louça. Na casa dos outros eu sou mais ágil, eu ó, sou foi, mais... Foi. Eu sou mais, ó. Ó, ah, não, só no pagodinha, só no pagodinha, só no pagodinha, vai. Lê. Lá em casa, lê. Na cozinha, lê. Lavando a louça toda, vai. Lá em casa, lê. Na roupa. Pode voltar a trabalhar. Perdão, Rafa. Opa, Rafinha. Esse é o Rafinha que eu conheço. Esse é o Rafinha que eu conheço, galera. Big Boss, não é o Big Boss. E a Gabi dela luta. Vai, a Gabi é boa. A Gabi dela luta. Ela tá acontecendo. Ela é assim. Ó, a gente não foi capaz de fazer a massa da lasanha. Vai ser lasanha mais pronta ao forno. Vai ser direto ao forno. Pô, mas tem uma que já vai direto ao forno mesmo. Essa aqui, matou. Quer um cafezinho, Kelly? É, gente, relaxa que eu tenho um cafezinho. Nesse momento de nostalgia nosso, né? Nós 3 juntos novamente, né, gente? Oh, memórias! Que a gente volta, né? Tá, ele chegou agora aqui, deu um foco nesse teu cabelo. Eu não lavei! Eu não lavei! Sério! A saudade do Rafa é um deflash!
Mas pouco ou muita? Pouco, tá. Tá, então o lance é que eu fui morar em São Paulo, porque a Dia Estúdio, né, essa empresa, abriu um escritório lá. E eu vou virar aqui, porque daí a gente vai vendo como é que tá esse processo. Agora também tem estúdio lá, então eu tô nesse primeiro momento. A gente também tá fazendo vários projetos, várias campanhas, várias coisas. Tem duas coisas, né? Uma coisa que a gente, tipo, ficou meio assim, ah, porra, o Rafa vai se mudar, isso aqui. Aí a gente vai saber que o Rafa ia dar uma sumida dos vídeos e que vocês também vão perceber. Mas a coisa boa é que, poxa, se tá abrindo lá em São Paulo a Dia, porque a coisa tá crescendo, a gente começou junto com a Dia, então é, tipo, pra gente também é muito, muito, massa. Muito massa e a gente fica muito feliz com isso. E também a gente sabe que, no caso, as coisas continuam iguais pra gente, tipo, agora a gente tem um estúdio em São Paulo, no caso. É, estamos indo mais pra São Paulo por causa disso. E eu me perdi agora na receita, então vou deixar pra e agora, depois das 11, vai ter cenário lá também. Vai gravar lá, mais collabs, mais coisas. Exato. Então, gente, a gente não brigou, tá? Exato. A gente só tá distante por causa disso. É o negócio do trabalho. Não, a relação entre... O bicho, ele é meio balançado. O cafezinho. Tá ali, tá pronto já. Já fiz pro time. Eu peguei a do meio, porque a de cima podia estar suja. Cara, eu ia perguntar agora se tu lavou o teu pior que eu. Mas eu peguei. Eu parei igualzinho. Eu peguei a do meio, porque assim, ó, tem as xícaras aqui que tá escrito café. Daí eu deixei o C. Oh, ele me deu aqui e dei o A pra Thalita, porque podia estar sujo o C. O C podia estar sujo. O A também, grande chance, né? Grandíssima chance. Vem, como é que tá? Sem açúcar, Thalita? Poxa, de bactéria. Coloca uma música ali, Thalita. Coloca uma música ali. Oh, fechou! Vale, fala ali com a Siri. Fala com a Siri. Ai, Siri. Isso. Siri, tá comigo, Siri? Fala, ei, hey. Siri. Tá comigo, Siri? Siri faleceu. Fala, hey, Siri. Hey, Siri. Aham. Uh-huh. Aham. Ai, que nojenta. Eu não vi o nome. The southernmost island of the Inner Hebrides of Scotland. 40 kilometers north of the North Irish coast. Longo. That was from Wikipedia. Should I keep going? How much your mother? In the room? I can't get the answer to that on HomePod. Sim. Hey, Gabi! Hello! Vou colocar um som bom aqui. Bota. Agora eu quero só agora. No quadradinho. Só. É só. E aí, gente, todo bacana. Sentindo cheirinho? Cheirinho da mama na gente. Que delícia! Já a gente mostra mais um pouquinho pra vocês. Já gente. Um pouquinho mais, é. Vai na fé, Gabi. Eu gravo, mas eu tô ficando na verdade. Arrasa, Gabi. A preparação aqui, ó. Agora sim, hein? Agora vai. Vai ser metade carne que a gente fez ali e metade que a Gabi tá fazendo aqui, que é de espinafre com... Com ricota. Com ricota. Lava a mão, Gabi. Lavei que eu tô completamente. Ontem eu lavei certinho. Ah, meu. Rafa, como ela é do humor? Tu viu como ela é do humor? Ai, que graça. Trabalha com tu isso. Tu não tava com saudade desse humor? Trabalha com isso. Ei, trabalha com isso. Esse humor, tu não tava com saudade? Tava morrendo. E sabe quantas vezes esse forno foi ligado? Nenhuma vez, zero vezes. Nenhuma vez. Não, aquele dia que a gente veio na tua casa comer, você ligou o forno. Ou era mentira? Uma vez. É um bicho engraçado. Ó o queijinho, ó. Meu Deus, essa lasanha. Cheiro da mama. Pega aqui, ó. Pra quem duvidou, pega aqui então, ó. Gente, espera ficar pronto, por favor. Pra quem duvidou, pega isso aqui, ó. Que a Gabi não sabe fazer. Todo mundo falou, a Gabi não sabe fazer lasanha. Só tu falou, amiga. Não lembro. Ah, tá. Tu falou pra mim no WhatsApp. Tu sabe fazer lasanha? Fala pra mim. É verdade. Cara, assim, ó, tá pode ser que dê errado e assim, amiga, a gente não, já soube. Não tá com cara de que vai dar errado. Mas o bolo de cenoura também não tava, olha onde a gente foi parar. Tá? Tens razão, tens toda a razão. Podia jogar um molho branco também, né, Gabi? Mas tudo bem. Ai, não gosto de molho branco. É, então foi, pronto. Tá, não gosto, por isso que eu pensei em ti, me senti, amiga. Imagina. Vai pro forno. Ó, tá no forno aqui, hein, as duas. Quanto tempo, amiga? Ó, tudo bem? Quebra não, as coisas do Rafa são caras. Ô, amiga, quanto tempo aqui? Mais uns 15 minutinhos, amiga. 15 minutinhos. Eu acho, orando, né? Orando. Ah, pronto. Ai, Jesus. Ah, pronto. É isso. A gente não posso queimar. Olha isso, já. Oh. Aí sim. Ó, oh, tá com. Tá. Cara, tá com cheiro bom? Tá com cheiro bom e tá bonito. Olha aqui. Essa aqui é da Gabi. E essa aqui é a nossa. Vamos isso. Ver agora se ficou bom. Vamos ver. Eu tô curioso. Vamos bem ver. Vamos ver, hein? Vai. Muito pra fazer esse barulho. Tá aqui?
Pra quem vai primeiro pedaço, hein? Gabi. Gabi. Patalitinha, é? Gabi. Amiga. Gabi. Ei, quem tá contigo sempre? Gabi. Todo Gabi, com quem tu tava com saudade, tá Gabi? Sempre. Gabi, tava com saudade de quem, Gabi? Gabi! Desculpa, amiga. Amiga, acho que tá cru, acho que o outro pedaço vai cozidinho. Tem ketchup. Precisava estar cozido, será? Ficou molenga, né? Tem que ver se tem, tá na validade, meu ketchup. Pra cima, vai sentar aqui pra provar juntinho com vocês, bom, hein? Gente? Vai, vai. Tô assistindo ele escorregar, ó. Ó, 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 o copo tá indo. Ele vai, ó. Ai, Thalita. Que? Ketchup venceu em janeiro. Ah, mentira. Ai, ai, vamos provar juntinho com vocês, né? Ah, aquela garfada. Ó, oh, a gente tá comendo com um garfinho de sobremesa porque o Rafa não tem. Levou pra São Paulo, é brincadeira, não é? Ó, gente, bom apetite, tá? Olha. Bom apetite. Vou na celular, merda, inferno. O Gabi já comeu. Mas o Gabi, ficou bom? Deixa eu comer. Antes que caia o celular. Ai, tem um negócio na boca. Que delícia! Celular. Tchau, gente! Tchau. Vou filmar mais assim, mas selfie que eu já experimentei o meu pedaço tá bom. Cara, mano, ficou sério. Muito bom, velho. Sério, sério? Uhum. Muito bom. Sério, ficou bom? Ai, Deus é fiel, olha como Deus é pai, né, padrasto? Nossa, que bom. Incrível. Ficou muito bom. Arrasamos, gente, mas a receita deu certo, galera. Parabéns. Obrigada, amiga. Parabéns. Obrigada, amigo. Ai, ele é galanteador, ele. Uma coisa que a gente acabou. Ó. Vamos encostar na boquinha da boca da Thalia. Porque não falou aqui nesse canal? Peraí, não vai falar de boca cheia, Thalia. Não? Não. Engole. Ah, longo. É. Que a gente nunca falou aqui, mas a gente tem um canal com nós três, que é o isso. Canal. Isso! Pra quem sente saudade de nós três juntos, a gente tem um canal só de nós três. Famoso em um minuto. A gente vai deixar o link aqui pra vocês, tá bom, gente? A vocês assistem. Alguém entendeu alguma palavra? Alguma palavra dela, alguém entendeu? Assiste todos os vídeos. Isso. Foi isso que ela disse. Assiste todos os vídeos. Todos os vídeos. Vocês assistem, ela falou agora. E aí? Vocês. Foi lá. Tá aqui, tá bom, gente? Procura aqui. Famoso em um minuto. Tá bom, gente? Um beijo grande. O Rafinha continua nosso amigo, pra quem não sabe, tá? A Rafinha continua nosso amigo. Médio. É, os dois estão meio abalados. Quantos pessoais a gente tá? Os dois estão meio abalados, os dois. Nosso grupo do WhatsApp, se vocês soubessem. É, se soubessem o nome, se soubessem o nome. Se vocês soubessem o nome. Se vocês soubessem a imagem. Se vocês soubessem cada coisa que vocês não sabem, gente, pelo amor de Deus. É isso então. Beijo grande. Redes sociais aqui, tá bom? Gente, nossa falou. Nossa, virou nossa. Ih! E virou nossa receita. É verdade mesmo. Beijo, gente. Tchau.